Antiga rodoviária de Londrina, Estado do Paraná, em 1950. Uma bela imagem da Avenida Guararapes, em Recife, Pernambuco, nos anos 50. Interessante registro de passageiros na Central do Brasil, Rio de Janeiro, na década de 50. Foto do antigo cinema, Cine Tupi, em Salvador, Bahia, nos anos 50. Fila de pessoas aguardando para entrar no Cine Vitória, em Vitória, Espírito Santo. Os jogadores Mazola e Garrincha, aguardando o embarque em ônibus da seleção brasileira em 1958. Sala de aula de uma escola do Rio de Janeiro, na década de 1950. Uma bela imagem da Rua Bahia, em Londrina, Paraná, na década de 1950. Uma imagem curiosa em Juiz de Fora, Minas Gerais, nos anos 50. Registro interessante do Mercado Central, em Belo Horizonte, em 1953. Um simpático bonde elétrico, em esquina de São Paulo, em início dos anos 50. Uma impressionante e bela foto da Avenida São João, em São Paulo, na década de 50. Uma imagem interessante da Rua do Comércio, em Maceió, Alagoas, em final dos anos 50. Bonde lotado de passageiros, em São Paulo, década de 50. Ônibus trólebus no Viaduto do Chá, em São Paulo, nos anos 50. Avenida Duque de Caxias, na querida cidade de Maringá, Estado do Paraná, nos anos 50. Um registro do cotidiano, na Praça da Independência, em Recife, Pernambuco, em 1959. Praça Tiradentes, em Curitiba, Paraná, nos anos 50. Rua do Ouvidor, Rio de Janeiro, década de 50. Um belo registro da Rua São Bento, em Sorocaba, Estado de São Paulo, em 1957. Registro do cotidiano no Viaduto do Chá, em São Paulo, em 1962. Imagem interessante da Avenida Tamandaré, em João Pessoa, Paraíba, em 1965. Capa da revista Fatos e Fotos, de 1965. Registro da Avenida Rio Branco, São Paulo, em 1965. Imagem do cotidiano na Rua João Alfredo, Belém, capital do Pará, em 1966. Rua em Belém, Pará, também no ano de 1966. Imagem interessante do centro de Curitiba, capital do Paraná, nos anos 60. Uma bela imagem da Avenida Atlântica, no Rio de Janeiro, nos anos 60. Um belo registro da Avenida São João, em São Paulo, capital, nos anos 60. Grupo de garotas desfilando o charme carioca, na praia de Copacabana, Rio de Janeiro, nos anos 60.
Foto da Rua dos Andradas, na bela Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, nos anos 60. Um registro interessante da Praia de Boa Viagem, em Recife, capital de Pernambuco, nos anos 60. Bela imagem de um bonde, em Recife, Pernambuco, nos anos 60. Uma imagem interessante de praia bastante movimentada, no Rio de Janeiro, década de 60. Rodovia Anchieta, sentido São Paulo à Baixada Santista, em 1967. Rua General Osório, em Campinas, interior de São Paulo, em final dos anos 60. Caminhão da Bombril estacionado em frente às lojas pernambucanas, em São Paulo, no ano de 1967. A bela atriz Vera Fischer, eleita Miss Brasil, aos 17 anos, em 1969. Foto da Rua da Glória, em São Paulo, 1966. Avenida Cruzeiro do Sul, em São Paulo, capital, no ano de 1978. Antiga rodoviária de Curitiba, Paraná, nos anos 70. Avenida Antônio Carlos, em Belo Horizonte, Minas Gerais, na década de 70. Avenida de São Paulo, capital, nos anos 70. Registro de homens reunidos em uma região de garimpo, nos anos 70. Cena do cotidiano na cidade de Bauru, interior de São Paulo, nos anos 70. Registro feito no ano de 1970, em Ceilândia, Distrito Federal. Os atores Cláudio Cavalcante e Elisângela, em par romântico da novela Cavalo de Aço, de 1973. Estudantes desfilando no feriado de 7 de setembro, em 1973. Foto tirada do bairro do Bexiga, em São Paulo, capital, nos anos 70. Registro de uma enchente, em Avenida de São Paulo, capital, nos anos 70. Entrada do Terminal Rodoviário da Luz, em São Paulo, na década de 70. Garota taxista, na Praça Osório, em Curitiba, Paraná, no ano de 1976. Estacionamento do supermercado Jumbo Eletro, em São Paulo, nos anos 70. Registro interessante em Belo Horizonte, na década de 70. Imagem de engarrafamento na rodovia Anchieta, estado de São Paulo, nos anos 70. Posto de combustível na Avenida Rio Branco, em Juiz de Fora, Minas Gerais, no ano de 1976. Praia de Aracaju, Sergipe, nos anos 70. Interessante registro do querido Raul Seixas pedalando em São Paulo, na década de 70. Foto da Avenida Voluntários da Pátria, em São Paulo, nos anos 70.